Ataca, Mica. Volta na Mica. Ataca. Pode atacar. Acerta o quadro. Vai lá. Invadiu. Não pode invadir a área, cara. Volta lá a bola. Volta a bola. Foi pênalti. Cobra lá, Mica. Deixa ela cobrar a penalidade lá. Tem que dar espaço pra cobrança. Ponto. Foi ponto. Foi ponto. Foi ponto. Foi ponto.